O FMI, né, e a OCDE, que nós já tínhamos falado ali, que reviu a previsão de queda do PIB do Brasil, mas eles saíram em defesa, isso aqui é um dado importante, em defesa da continuidade do auxílio emergencial no país. É isso aí. Tanto o FMI, né, através da diretora do Fundo Monetário Internacional, que concedeu uma entrevista no dia de ontem a vários jornais, né, a imprensa internacional, jornais do Brasil, do México, da Europa, né, a Kristalina Georgieva, né, ela que foi diretora do Banco Mundial em 2017 a 2019, né, e que é diretora do FMI. Ela destacou a preocupação nessa entrevista. Amanhã você pode ler com calma, lá no Diário Causa Operária, a cobertura completa dessa entrevista e sobre as tendências para a América Latina. Ela procurou apresentar um quadro otimista em relação à situação mundial, dizendo que o anúncio da vacina, né, teria melhorado a expectativa e que, por exemplo, se previa para a América Latina, um quadro aí de 8% de queda no PIB, que esse número pode ser revisto. Mas destacou que, mostrando logicamente o caráter fantasioso dessas estimativas, né, anunciou que a situação no país, na América Latina, tende a iniciar o ano com cerca de 30 milhões de miseráveis, gente abaixo da linha de pobreza, que não tem nada, não tem dinheiro nem para comer. E que 80% desses miseráveis, 24 milhões, estariam no Brasil, né? E que, portanto, diante dessa situação, né, tanto o FMI como a OCDE se posicionaram a favor de que o Brasil mantenha, né, algum tipo de socorro, de auxílio emergencial no começo de 2021. O quadro é claro. A burguesia mundial está vendo que a situação tende a sair fora de controle, né? De que sem essa, inclusive na entrevista, a Cristalina não escondeu esse receio, né? Disse que, se mantida a situação atual, as tendências a aumento das tensões sociais devem se agravar, né? E nós estamos vendo aí que a burguesia está com medo que aconteça o que se deu aí no Chile, que nós estamos vendo as imagens do ano passado, né? Das grandes manifestações, e que essa situação no Brasil seria ainda mais arriscada, né, para os interesses dos grandes capitalistas no Brasil, na América Latina e em todo o mundo. Quer dizer, a burguesia está com medo. A Cristalina, ela falou de manter o respeito aí ao teto de gastos, obviamente, porque se tem uma coisa que os banqueiros, os grandes capitalistas não querem fazer, é abrir mão da sua política de sugar os recursos públicos. E para isso precisa economizar nos gastos com a população, para sobrar para os banqueiros, para os grandes capitalistas. Mas eles defenderam, né, de que não acham que nesse momento é possível sustar todo tipo de ajuda à população, porque a situação poderia ficar fora de controle. Evidente que eles não estão com medo. O problema, a preocupação não é com a fome, não é com a morte, né, de centenas de milhares de pessoas, como acontece em nosso país. A preocupação é única e exclusivamente, né, com as tendências à explosão social, né?